Fazer um carinho. Quem disse que cacto não gosta de carinho? Oh. Eu tô tendo a noção, ó. Paródia Lane House. Aqui o Arase também gosta de carinho, ó. Ó, quem disse, ó. Aí você pergunta, mas não tem espinha, não fura? Sim, mas tem como dar carinho nos cactos. Basta ter a